Thank you.
Bom, eu acho que esta decisão é inqualificável, mas mostra que, apesar de mudarem os titulares do poder na Câmara, tudo continua na mesma em matéria de cultura. Estarem por esse mesmo despejo, como um facto consumado, e em clara violação dos compromissos assumidos com a Câmara, compromissos contratuais, visto que há um protocolo que ainda teria vários anos para vigorar, mas também compromissos morais e éticos, porque é preciso não esquecer que, depois de ter adquirido, aliás, por um preço irrisório, este palácio aos antigos donos dos armazéns do Chiado, a Câmara permitiu, abandonou imediatamente este palácio à autodestruição, e foi a Companhia de Dança de Lisboa, e em particular o seu atual diretor, José Manuel de Oliveira, quem salvaram este edifício da ruína e quem lhe deram uma utilização extremamente útil para a cidade e para o país. É preciso dizer que não se está aqui perante uma injustiça e uma iniquidade do ponto de vista do despejo, que não tem razão de ser. Está-se aqui também a matar uma instituição que tem um património cultural produzido, que é inegável e que é conhecido de todos aqueles que têm minimamente interesse pelas questões da cultura.